Hoje é dia das bruxas, eu não tô nem aí pro que vão falar. Eu vim desejar parabéns para minha sogra mesmo. Mas porque hoje é aniversário dela, não tem nada a ver com Halloween não. Mas aproveitando que hoje é Halloween, eu vou te ensinar uma coisa bem bacana te fazendo uma pergunta. A pergunta é: What's the most important subject a witch learns in school? Ou seja, qual é a matéria mais importante que uma bruxa aprende na escola? E a resposta é: Spelling. Spelling, na verdade, tem dois significados. O primeiro deles seria soletrar. Mas spelling pode ser também maldição, amaldiçoar, que não tem nada a ver com soletrar. né? Então, aquela coisa bem Harry Potter. Spelling. Ai, Bruno, mas eu nunca vou aprender inglês. É muito difícil. Não tem nada a ver amaldiçoar com soletrar. No português isso não acontece. Acontece sim, toda hora. Minha fruta favorita é manga. Aqui eu tenho a manga de camisa. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. É só. Calma. Então é isso aí. Happy Halloween for everybody! E eu vejo vocês no próximo vídeo. <laughs>